Se prepara a tua conta. Pensei que era a Natália ou a Marina. Eu já vim vindo. Cadê a blusa, Marina? Pra você. Bom dia, amor. Bom dia. Cadê a blusa? Fica preparado. Uma hora que precisa. Parece qualquer negócio. Você tem dinheiro. Pegou, tá no bolso. É isso que eu quero. O que você puder. Hein, Marina? Ele tá me falando aqui. Que mandaram dinheiro pra ele, pra nós viajar, tudo isso tudo. Ele tá falando agora, não sei se é verdade, hein? 5 mil. É? Então, mas eu absolutamente, eu não quero um tostão. Eu tô procurando ele me ajudar a viagem pra ele. Você viu? Eu falei, ó, se não tiver a quantia de dinheiro que eu quero pra me viajar, você passa na conta do Caio. Tá tudo assim. Sua mãe já passou um dinheirinho lá pra ajudar.